E aí, minha tropa, eu vou estar ensinando pra vocês aqui no Machine Monsters a combinação perfeita de som aqui. Então, primeiro vocês vão estar acordando o fantominho de vocês, vão estar, tipo, se todos estiverem acordados e você tiver o fantominho, você faz todos dormir, deixa só o fantominho. E também deixa o molé quente, eu tenho dois, então vou deixar os dois. E o cornocelo. E por último, chinelo T-Rox. Acho que é T-Rox, não é o nome disso. É T-Rox. Vocês vão também estar deixando o T-Rox acordado. Agora só ouvir isso. Vou deixar esses dois aqui pro barulho ficar mais alto. Vocês vão ver, eu amo essa música. Nossa, dá vontade de ouvir essa música o dia inteiro. Essa aqui. Você tava me ouvindo, velho? Eu não sei não. Mas se não tivesse me ouvindo agora, tá me ouvindo, né? Oi. Tá me ouvindo? Então, beleza. Então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e... Falou. Aumentei muito o volume. Falou, minha tropa. Até o próximo vídeo e... escuta a musiquinha aí.